Fala pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E nesse vídeo eu vou tratar de um tema muito importante quanto à extração dos sisos, que é a recuperação, as conversar com o nosso paciente e as indicações que a gente deve fazer no nosso pós-operatório, tá? Eu sempre passo para meus pacientes uma recomendação cirúrgica, que vem tudo anotado certinho, o que que ele deve fazer após a extração dos sisos, o que ele deve fazer em casa para a gente ter uma recuperação melhor? Essa é uma das etapas mais importantes na extração do siso, porque não adianta nada a gente fazer uma cirurgia excelente. Nesse link aqui eu te mostro mais ou menos como a gente faz. Mais ou menos não, eu te mostro como a gente faz uma cirurgia aqui no consultório. E aí a próxima etapa é o pós-cirúrgico, os cuidados que você tem que fazer dentro de casa para evitar com que tenha problemas, inchaço, grandes infecções e até uma recuperação muito lenta. Então vamos lá? Bem, pessoal, quero trazer para vocês esse vídeo aqui que está ilustrando a região cirúrgica onde a gente fez a extração do siso. Provavelmente na sua boca vai estar assim, está lá com aqueles pontos ali expostos naquela região. Bem, então tudo começa no cuidado com a ferida, tá bom? Isso é uma ferida cirúrgica. Então, o primeiro cuidado que eu sempre passo meus pacientes, ao sair aqui do consultório, eles devem ter uma gaze ali na região, uma gaze estéril. Então, ele fica mordendo aquela gaze ali por 20 minutos. Se ele achar que está sangrando em casa ainda, está saindo um pouco de sangramento, eu recomendo que essa gaze seja colocada novamente na região por mais 20 minutos, tá bom? E essa gaze, de preferência, deve estar bem gelada e deve ser estéril, tá certo? Então, o primeiro passo do cuidado na região é o cuidado com a ferida logo após a cirurgia para a gente evitar sangramentos, tá bom? Segundo cuidado para a gente evitar sangramentos na região é não se movimentar, ficar bem quietinho em casa, famoso internado ali vendo Netflix, não vai fazer mais nada, a não ser ficar na TV assistindo YouTube, assistindo TV com um travesseiro mais alto. Então, esse aí é um segundo cuidado muito importante com a sua ferida cirúrgica imediatamente após a cirurgia. E por quanto tempo a gente deve ter esse cuidado de não se mexer? Tudo isso vai depender de como foi sua cirurgia. Eu vou mostrar mais para frente uma tabela que mostra as cirurgias mais difíceis e as cirurgias mais fáceis. Com cirurgias mais difíceis, você se encaixando na tabela ali onde as cirurgias mais complexas, você tem que manter esse cuidado aí por 4, 5 dias, tá bom? Mas se sua cirurgia foi tranquila, aquele siso simples de sair sem grande dificuldade, você pode ficar aí 2, 3 dias em casa já é o suficiente, tá certo? Então, primeiro cuidado com a ferida, segundo cuidado, não ficar se movimentando, terceiro cuidado, não vamos se alimentar com alimentos duros após a cirurgia. Por quê? Porque essa alimentação pode fazer com que você morda seu lábio, porque você está com um lábio bem anestesiado. Eu falo aqui no meu vídeo, se vocês quiserem acessar lá, sobre a cirurgia, se a gente utilizar um anestésico com uma qualidade boa, que é o que eu uso aqui no consultório, seus lábios vão ficar anestesiados aí por pelo menos 2 horas, tá certo? Então, se alimentou, comeu alguma coisa muito dura, vai ter mordidas no lábio. Isso já puxa para outra recomendação. Você pode comer comidas duras? Lembra aqui da nossa ferida cirúrgica? Não, também não pode comer comidas duras. Sempre alimentos mais pastosos, alimentos mais macios, um purê, um caldo, né? Um macarrão, tudo bem molinho para você não ficar movimentando. Aqui a gente tem músculo, então essa região pode fazer com que você abra essa ferida cirúrgica, que tenha sangramento, que fique mais inchado. Então, tudo isso é super importante. Isso já puxa aí para a nossa quarta recomendação, que é justamente não fazer exercício físico, né? Se eu estou falando para vocês que não pode comer alimento duro para não mexer, não faça exercício físico, porque o exercício físico, além de abaixar a imunidade, ele vai fazer com que você movimente a sua musculatura, movimente a região, fazendo com que influencie na sua ferida cirúrgica, tá certo? Olha lá no nosso vídeo, a gazezinha a gente colocando ali na região, isso é muito importante. Então, se você saiu do consultório, tá sangrando muito, é porque você não fez uma boa compressa. Observe também, aí vai da qualidade da cirurgia, como é que foi a cirurgia, se a região está bem fechadinha, tá bom? Região bem fechada, sua saúde está em dia, sua pressão está controlada, você não tem diabetes, não dá para ficar sangrando ali muito tempo. Porém, é comum isso acontecer, principalmente porque pequeno sangramento ali da sua região, mistura com a saliva, parece que está sangrando muito. Então, às vezes o paciente me liga: pô, eu acordei, tem sangue saindo aqui no travesseiro. É normal, tá? Principalmente porque uma gotinha de sangue misturado com a saliva parece que está sangrando demais.
mas não está. Mas é normal o sangramento acontecer nos 3 primeiros dias, principalmente se você se encaixar. Deixa eu já mostrar aqui para vocês. Na tabela aqui que eu coloquei, tá vendo? Essa aqui é uma tabela que mostra o quão difícil é essa cirurgia. Então, se você se encaixar aqui na alta dificuldade, vê se vocês conseguem ler aí. Na alta dificuldade, a gente tem a idade, pacientes acima de 50 anos, índice de massa corporal, né? Se o paciente mais obeso, acima de 30 também, até a cor de pele, tá vendo? Aqui ele coloca africano, asiático, caucasiano, são extrações mais simples se comparado com pacientes africanos. Seu distúrbio sistêmico, se você tem diabetes, hipertensão também, te coloca numa dificuldade maior. Então, isso vai fazer com que você tenha mais cuidados na região, tá bom? Então, você tem que ter mais cuidados se a sua cirurgia foi mais difícil, se você estava deitado. Então, vamos lá para a gente continuar. De forma alguma, nem pensar bebidas alcoólicas e cigarro. Eu tenho pacientes que não conseguem ficar sem fumar e falam: olha, eu não consigo ficar nem um dia sem fumar um cigarro. Então, você sabe que você está ali na alta dificuldade, que você pode ter consequências, ter uma recuperação pior, você pode ter risco de alveolite, que é a inflamação ali da região, isso pode acontecer, tá? Então, se você puder ficar sem fumar por pelo menos aí 3 dias, pelo menos 72 horas, beleza. Você não pode, tente reduzir ao máximo o fumo, tá? Bebidas, nem pensar, tá certo? Não se expor ao sol, não ficar em lugares muito fechados, inclusive se expor em lugares, se expor ao sol e se expor em locais muito quentes, isso inclui fogão, tá bom? Como eu te falei, uma coisa vai puxando a outra, uma atitude vai puxando a outra. Então, se você não vai se expor ao sol, se você vai ficar quietinho sem se esforçar, você não vai cozinhar, tá certo? Isso é muito importante. Isso é outro detalhe, eu vou voltar aqui na nossa gaze, tá certo? A gaze. Escovar os dentes normalmente, isso é importante. Às vezes eu recebo pacientes que fizeram a extração e os dentes eles estão mal escovados, certo? Tem que escovar bem os dentes. Na região que fez a extração, você não vai utilizar a escova, mas vai passar o fio dental bem leve ali na rede, no dente ao lado, aonde? Aqui, né? Aqui, aqui você vai limpar, tá? Ou passar uma gaze. A gaze sempre estéreo, tá vendo? Se você comprar na farmácia, o seu dente não te der, eu sempre dou para os pacientes, você compra. Manter a região bem limpa, principalmente se for uma sutura de seda. Eu não uso seda, eu gosto de usar o nylon porque acumula menos alimento na região. Nylon bem fininho, tá? Agora, se for uma cirurgia que foi utilizado fio de seda, que foi como eu aprendi na faculdade, vai acumular mais alimento, isso vai gerar mais inflamação. Então, a seda tem que estar o tempo inteiro limpando, com cuidado. Pode usar uma água, um soro estéril, filtrado ali na região para evitar que fique caindo alimento, tá certo? Evitar alimentos que tenham muita farinha, como pão, farofa, né? Como eu falei, procurar ali nos 3 primeiros dias alimentos macios, purê, um feijão, um caldo, tá? E outra coisa, se alimentem bem. Eu já recebi pacientes: ah, não estou conseguindo comer, então não vou comer. Não, né? Se você já não tem uma tendência a comer, se force a comer. Você precisa estar comendo bem para você ter uma boa recuperação. Tome as medicações que o dentista te passou, isso é fundamental. As medicações vão estar diretamente relacionadas àquela tabela, tá certo? Se for uma cirurgia muito complexa, como eu falo no meu vídeo, de extração, muitas vezes tem artigos que mostram que não faz diferença você tomar antibiótico antes do procedimento cirúrgico. Porém, para pacientes que têm problemas de saúde, são pacientes cardíacos, têm hipertensão, diabetes, é recomendado fazer uma profilaxia antibiótica, apesar desse assunto ainda ser um pouco controverso aí na literatura. Eu passo para os meus pacientes, se eu for observar que vai ser uma cirurgia mais complexa, independente de qualquer coisa. Então, seguir a medicação é fundamental. Ah, mas eu tenho problemas no estômago, gastrite, azia. Então, a gente vai ter que entrar com outra medicação. Você não pode ficar sem a medicação, tá? Porque isso pode definir se vai ser uma recuperação tranquila ou se vai ser uma recuperação difícil. Então, isso está diretamente ligado à medicação e aos seus cuidados, tá certo? Então, limpar bem a região. Dois, lembra que a gente tem lá cuidados com as feridas, com a ferida cirúrgica? A gente não pode fazer bochechos, tá? Apesar de eu passar para os meus pacientes muitas das vezes um bochecho, por exemplo, Perioguard, que é a clorexidina, você não pode fazer muita força na região. Por quê? Simplesmente, a ferida vai abrir a ferida. Aqueles pontos podem se soltar, vai movimentar a musculatura. Mas como é que eu faço? Coloca água na boca, vai para um lado,
Vai para o outro, abre, deixa cair. Não fica fazendo força na região, porque pode fazer com que abra a ferida, tenha dificuldades na recuperação. Sempre observar como é que está a ferida, se ela está limpinha, se ela não está com característica de infecção, saindo pus, tá? Tudo isso é importante, tá certo? Muito importante, após a realização da cirurgia, principalmente no primeiro dia, muito gelo, tá? Bolsa de gelo. Deixa ali 10 minutinhos, cuidado na região, põe uma toalha para não ficar queimando a sua pele. Eu passo um creme, uma vaselina, tá certo? Então deixa 10 minutinhos, para 10 minutos, volta, sempre de forma confortável, mas muito gelo. Não só o gelo extra-oral numa bolsa, como tomar alimentos gelados, isso é fundamental. Lembra, com muito cuidado, né? Nada de ficar comendo coisas duras, mas pode tomar um açaí com cuidado na hora de engolir. Picolé, mas com um cuidado mais macio, seu picolé você vai ficar mastigando, né? Lembra que não pode comer alimentos duros, tá bom? Sucos, vitaminas, tudo bem gelado, e isso é muito importante. É normal, se a gente for uma cirurgia, lembra? Ó, nossa tabela de novo, tudo tá relacionado, tá tudo aqui, a gente tem que entender isso aqui. Ó, paciente com baixa abertura de boca, são cirurgias mais difíceis, provavelmente vai machucar o lábio, tá certo? Então, por isso que é importante a gente ter o gelo e saber que é normal ter hematomas, ficar roxo, o lábio machucar um pouquinho, principalmente se você está aqui, ó, na alta dificuldade, tem uma abertura menor, uma abertura maior que 35 milímetros, entendeu? Isso vai fazer com que seja uma cirurgia mais difícil, tá certo? Você pode ver 35 a 45 milímetros, abre mais, é mais fácil. Mais 45 milímetros, cirurgia tranquila. Então, se você abrir pouco, você já está aqui, ó, na tabela de alta dificuldade. Isso aqui é o tipo de musculatura, aqueles pacientes mais fortes, mais bombadinhos, são dentes mais difíceis de sair, tá certo? Posição do dente, se ele está na horizontal, se ele é disto ou angular, virado para trás, isso também vai fazendo com que a cirurgia seja mais difícil e seus cuidados vão ter que ser redobrados. Quanto tempo em casa? Cirurgias tranquilas, trabalho tranquilo, pelo menos 2 dias, tá? Cirurgias difíceis, o paciente fala, trabalha falando, tipo, dentista, tá falando, tá conversando, pelo menos 4 dias em casa aí, tá bom? Tudo isso vai ser orientado com grau de dificuldade da cirurgia, e isso já é planejado anterior à cirurgia, com o próprio raio-x, vendo a posição, conferindo idade do paciente, paciente massa corporal maior, baixa abertura de boca, ou como está a raiz, raiz. Se a raiz está torta, posição do siso, proximidade com estruturas da região, tudo isso aqui, tá vendo? A gente vai considerar para a recuperação e para conversar com o paciente, se ele vai ter consequências pós a cirurgia, se ele pode ter parestesia, se ele vai ficar, tudo isso a gente, com o rosto mais rápido, se a gente vai, consegue conversar e planejar antes da cirurgia. Tomar a medicação, como eu te falei, a medicação vai depender do tipo de procedimento. Se for um siso de forma muito fácil de tirar, um paciente saudável, anti-inflamatório, analgésico, tá ótimo. Se for um siso com alta dificuldade, antibiótico-terapia pré-operatória, a gente vai entrar com outro tipo de anti-inflamatório, com anti-inflamatório esteroidal, que é um anti-inflamatório que tem uma ação sistêmica, isso vai evitar que o rosto fique muito inchado, tá bom? E mesmo assim, seguindo tudo isso, é normal o rosto ficar inchado. A gente tem que acompanhar esse inchaço para a gente ver também qual tipo de antibiótico a gente vai receitar para o paciente. Bem, essas aqui são as recomendações. As minhas recomendações são iguais. Você fez uma extração, seja de um siso ou seja de um restinho radicular, você deve seguir essas recomendações por pelo menos uns 3 dias, tá? E pelo menos ficar em casa aí. 2 dias, 2 a 3 dias de repouso. Sendo cirurgias com alta dificuldade, a gente deve prolongar esse repouso, deve prolongar essas recomendações. Mas seguindo essas recomendações nos 3 primeiros dias que eu estou passando aqui para vocês, vocês não vão ter dificuldade nenhuma. Os maiores problemas que eu tenho nas extrações são sempre com pacientes que não seguem essas recomendações. Não tomam medicação, não ficam de repouso. Fazem estripulia, extraiu o dente, o cara 2 dias seguintes está na balada, às vezes é um paciente que já está dentro do grupo de risco, vai inchar, vai ter problema. Extraiu o dente, pegou sol, foi malhar, vai inchar, vai ter problema. Extraiu o dente, não ficou quieto dentro de casa, tem pessoas que são muito hiperativas, já vi pacientes que extraiu o siso,
Encontrei com o paciente no supermercado, logo após a extração, paciente fazendo compra do mês, não tem santo aí que vai ajudar vocês na recuperação. Então, vocês têm que ter consciência do que vocês estão fazendo na sua boca. É um procedimento cirúrgico. A boca é uma região com muita bactéria. Falam que é uma das regiões que mais tem bactérias no nosso corpo. Então, isso pode influenciar diretamente a sua recuperação. Ter dentes também, com cárie, dente com muito tártaro, boca com uma higiene ruim. Isso também vai influenciar na extração, mas eu quero que vocês enxerguem essa tabela, ver onde vocês estão encaixados e a partir daí você já sabe que a sua cirurgia vai ser difícil ou não. Bem, espero ter ajudado vocês. Se vocês gostaram dessas informações, não se esqueçam de se inscrever aqui no meu canal, dar aquele like, podem mandar o um comentário aqui, me diz aí como é que foi a sua cirurgia. Onde é que vocês se encaixam aqui nessa tabela? Vocês acham que por vocês terem um índice de massa corpórea, a sua extração foi mais difícil? Se você era um paciente que ocasionou, sua extração foi mais fácil? Se o seu siso estava deitado, foi mais difícil? Quero saber aí se isso realmente se reflete aí na vida de vocês, tá bom, pessoal? Muito obrigado, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.